Olá, galera! Tudo bom com vocês? Então, galera aí, para quem não me conhece, eu sou o Leonardo Crochê. Eu trabalho com passos a passos aí toda semana, certo? Toda semana eu posto um vídeo novo de passo a passo para vocês, certo? E nessa semana, galera, eu estarei tecendo aí com vocês uma linda máscara, ok? Estarei tecendo uma linda máscara com vocês. Desde já. Já peço aqui, galera, quem ainda não viu o vídeo de passo a passo dessa linda mini flor, galera, corre lá, não perca tempo, corre lá, porque no decorrer do vídeo, assim que eu concluir a máscara, eu estarei, galera, aplicando essa linda mini flor, certo? Eu estarei aplicando na máscara, porque vai ficar super show de bola. Eu estarei mostrando aqui, como vocês viram aqui, os materiais que eu estarei utilizando para estar confeccionando essa peça, certo? Nosso fio amigurumi da Círculo, certo, galera? Aqui a agulha que eles pedem é a 2,5 mm a 4,5 mm, ok? Mas eu estarei utilizando aqui a 2,5 mm, por se tratar de uma máscara, porque a máscara tem que estar sempre fechada, né? Bem fechadinha aí, certo? Na frente. E aqui, galera, é claro, a nossa linda tesoura, certo? Para estarmos arrematando aí o nosso trabalho. No decorrer do vídeo aqui, galera, olha, essas lindas mini flores eu estarei colocando, certo? Assim que eu concluir a máscara, estarei colocando, aplicando, certo? Com cola quente, ok? Estarei colocando com cola quente na nossa máscara, ok, galera? Então, para quem também não me segue no Instagram, é @leonardocrochê, galera. Então, vamos lá, galera, estarmos dando mais um início aí, o passo a passo aí para vocês, certo, galera? Vamos que vamos. Desde já, eu já peço também, quem não é inscrito, se inscreva no canal, galera. Dê aquele joinha. Comente aí, galera, no decorrer do vídeo que você achar, se achar que está ótimo, certo? Comente aí, vamos que vamos, galera. Vamos estar iniciando mais esse passo a passo, então vamos. Então, galera, aqui só vou ter que mostrar para vocês a cor, certo? Que eu utilizei aqui para estar fazendo essa máscara é a 1317, ok? 1317, certo? A cor aí, certo? Então vamos lá, galera, fazer dando início aí a essa máscara, certo? Vamos estar dando início aí. Vamos estar, galera, aqui fazendo, ok? Logo para início, vamos estar fazendo aqui, certo? Nosso ponto inicial, ok? Agora vamos estar fazendo, galera, 37 correntinhas, ok? Vamos estar fazendo aí 37 correntinhas. Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Fizemos aqui, galera, as 37 correntinhas aqui, ó. Como vocês estão vendo, o nosso tamanho da máscara aí. Vamos estar aqui, galera, fazendo aqui, ó, uma correntinha, ok? Vamos estar fazendo uma correntinha aqui, ok? Feito uma correntinha aqui, o que que vamos estar fazendo aqui, galera? Fizemos uma correntinha aqui, agora vamos estar entrando aqui nessa primeira, ok? Fazendo com o ponto baixo, ok? Vamos estar fazendo aqui, iniciando com ponto baixo, ok? E vamos estar fazendo, galera, mais 5 pontos baixos, contando com isso daqui, que vamos totalizar aí com 6 pontos baixos, ok? Então vamos lá, fazendo nosso ponto baixo. 2 pontos baixos, 2, 3 pontos baixos, ok? 3, 4 ponto baixo, 5 e 6 aqui agora. Ficamos aqui, galera, no total de 6 pontos baixos, ok? Ficamos no total de 6 pontos baixos aí. Agora, o que que vamos estar fazendo? Vamos estar fazendo aqui, galera, é 3 meio ponto alto, ok? 3 meio ponto alto. Como funciona? Vai funcionar dessa forma. Você aqui dá uma laçada no seu fio, certo? Vem aqui na próxima correntinha e vamos estar fazendo aqui, ó, meio ponto alto. Funciona dessa forma, ó. Puxa aqui e aqui você pega e puxa bem todos na agulha, ok? Um meio ponto alto já temos. Agora vamos estar fazendo o próximo. Vem aqui, ó. Puxa aqui e puxa todos, ok? Na agulha. O outro meio ponto alto, que são três. Venho aqui, olha, e puxamos todo na agulha. Vocês entenderam? Esse é o meio ponto alto, ok, galera? Vou estar desmanchando aqui para estar mostrando novamente para vocês como é que faz esse meio ponto alto, ok? Eu gosto de estar, falar bem esclarecido, ok, para vocês aí. Então vamos aqui dar uma laçada no nosso fio. Venho aqui, ó, galera, nessa correntinha aqui, certo? Venho aqui, puxo o nosso fio.
e pega aqui, ó, no outro e puxamos todo na agulha, ok? Agora, galera, aqui fizemos aqui 3 meios pontos altos. Aqui tivemos no início 6 pontos baixíssimos com mais 3 meio ponto alto, que agora vamos estar fazendo, galera, no total de 19 pontos altos aqui, ok? 19 pontos altos. Então vamos lá, certo? Laça aqui o nosso fio, vamos estar indo aqui no próxima correntinha, ok? Agora é ponto alto, viu, galera? Vamos estar fazendo aí o total de 19 pontos altos. O primeiro já foi, certo? O segundo também já foi. 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 9, 9, aqui, 10. Galera, eu estarei fazendo aqui, certo? E vocês façam aí o total de 19 pontos altos, ok? Quando chegar aqui no 19 pontos altos, eu retorno com vocês, ok? Então, galera, aqui concluímos aqui meus 19 pontos altos, certo, galera? Lembrando aí, quando vocês estiverem fazendo, galera, façam o máximo possível para vocês estarem acochando o seu ponto aí, ok, galera? Então, vamos estar fazendo aqui agora, galera, 3 meio ponto alto. Já fizemos 19 pontos altos, certo? Aqui do início fizemos 6 pontos baixos, aqui mais 3 meio ponto alto e agora aqui 19 pontos altos, ok, galera? Agora vamos estar fazendo aqui 3 meio ponto alto, ok? Certo? Então, vamos lá. 3 meio ponto alto, olha, 1 meio ponto alto, 2 meio ponto alto, 2 e 3 meio ponto alto, ok? Agora vamos estar fazendo aqui, galera, fizemos os 3 meio ponto alto, vamos estar fazendo aqui agora 6 pontos baixos, ok? Então vamos lá, dessa seguinte forma, olha, 6 pontos baixos, vamos estar seguindo da seguinte forma, 1 ponto baixo, 2 pontos baixos, 2, aqui vem aqui no próximo, 2, só um momento aqui, 2, 3 pontos baixos, ok? 3, 4 pontos baixos, 5 pontos baixos e 6 aqui, ó, 6 pontos baixos, ok? Fizemos os 6 pontos baixos, vamos estar virando nosso trabalho, galera. Viramos nosso trabalho aqui, ok? Certo? Agora vamos estar pegando o lado avesso, certo? Vamos estar virando aqui nosso trabalho, ok? Viramos nosso trabalho, vamos estar fazendo aqui, galera, uma correntinha, ok? Para estarmos subindo aqui. Fizemos uma correntinha, vamos estar indo aqui, galera, ó, entrando no próximo, certo? Aqui, ó, nesse. Um ponto baixo. Vamos estar fazendo da seguinte forma, a mesma forma, galera, que iniciamos aí do início. Iniciamos aqui, certo? Agora vamos estar fazendo aqui no próximo. 2 pontos baixos, 6 pontos baixos. No total vamos ter que ter. Essa questão, galera, é somente seguirmos, certo? A mesma primeira carreira, certo? Vamos estar fazendo aí, galera. Vamos estar fazendo aí, certo? Por 11 carreiras, ok? Vamos estar fazendo dessa seguinte forma, por 11 carreirinhas aí. Mas por enquanto estarei seguindo aqui com vocês. Já fizemos aqui 2 pontos baixos. Então, galera, já fizemos aqui 2 pontos baixos, ok? Vamos estar fazendo aqui. Mais 4, totalizando 6 pontos baixos, ok? Ficamos com 3 aqui pontos baixos. Vamos estar fazendo aqui, ó, 4, 5 e 6 pontos baixos, ok? Feito esses 6 pontos baixos, vamos estar fazendo aqui mais 3 meio pontos baixos, ok? Então vai dessa forma, olha, 3 meios pontos baixos. Vamos dessa seguinte forma aqui, ó. Dá uma laçada na agulha. Fizemos o primeiro, vamos entrar aqui no próximo. Ok, vamos estar aqui, ó, puxando todos 3 meios pontos altos, ok, galera? Então vamos lá, lacei a agulha, meu fio aqui, e vamos estar fazendo o próximo, ok, ó, da seguinte forma aqui, muito simples, ok? 3 meios pontos altos. Agora vamos estar, galera, dando continuidade aí a 19 pontos altos, ok? Igual a primeira carreira que fizemos aí. Então vamos lá, laço nosso fio, vamos estar fazendo aí, ó, 19 pontos altos, ok? Lembrando que você sempre, galera, como eu falei aí, sempre acoste o seu fio aí, certo? Para o nosso trabalho ficar bem fechadinho. Aqui fizemos já 3 pontos altos, 3, 4, 5 pontos altos, 6 pontos altos,
sete pontos altos, sete, oito pontos altos, oito, nove, 10. Galera, eu estarei fazendo aqui, certo? Até chegar lá, certo? Até chegar lá nos 19 pontos altos. Aí eu volto com vocês, ok? Então, galera, aqui fizemos os nossos 19 pontos altos, ok? Agora vamos estar fazendo aqui, galera, os nossos 3 meio ponto alto, ok? Então vamos lá seguir essa mesma sequência, certo? Tem aqui o próximo. Vamos estar fazendo mais 3 meio pontos altos, ok? Aqui no nosso trabalho. Sempre lembrando aí, acochando o nosso ponto aí, ok, galera? Um, dois e três meio pontos altos, ok? Feitos os três meios pontos altos, vamos estar fazendo aqui, galera, mais seis pontos baixíssimos, ok? Seis pontos baixo. Seis pontos baixo, não é baixíssimo, é baixo, galera. Então vamos lá. Ponto baixo, um ponto baixo, dois pontos baixos, dois, três pontos baixos. 4, 5 pontos baixos aqui e o 6 aqui, galera, que é o nosso último ponto baixo aqui, ok? Então é da seguinte forma, galera. Aqui para estarmos iniciando, vamos estar fazendo uma correntinha, como eu falei para vocês, iniciamos com uma correntinha aqui, certo? E vamos estar dando início a mais outro ponto baixo aqui, galera. Olha, mais um ponto baixo aqui. Certo? Iniciando nosso primeiro ponto baixo. E vamos estar dando sequência aí, galera. Olha, vamos estar continuando fazendo dessa seguinte forma, galera. Por 11 carreirinhas, ok? Aqui como já temos duas carreirinhas, vamos estar fazendo mais 9 carreiras, ok? Totalizando 11 carreiras, certo? Aqui temos 9. Ou vamos estar fazendo mais 9 carreiras com mais duas que totaliza 11, ok? Aí eu volto com vocês aí, galera, na 11ª carreira concluída, ok? Aí eu retorno com vocês para estarmos fazendo a 12ª carreira, ok, galera? É da seguinte forma aí, galera. Não tem segredo, certo? É só vocês pegarem aqui do início, como eu falei para vocês, certo? Aí eu volto com vocês na 12ª carreira, galera. Então vamos lá, encontro com vocês lá. Então, galera, aqui concluímos, certo? A nossa 11ª carreira. Nosso trabalho está dessa forma aqui, galera, ok? Concluímos a 11ª carreira. Agora vamos estar fazendo, galera, iniciando a nossa 12ª carreira, ok? Será da seguinte forma: vamos estar fazendo aqui, certo? Uma correntinha de início. E vamos estar fazendo aqui, galera, seis pontos baixos, certo? Normalmente aí, ok? Seis pontos baixos. Vamos estar dando início aí, então. Um ponto baixo, ok? Dois pontos baixos. Três. Quatro. Cinco. E 6 pontos baixos. Agora vamos estar fazendo aqui os nossos 3 meio ponto alto, ok? Então vamos lá, laça nosso fio. Vamos estar fazendo nossos 3 meio ponto alto. Já foi um, um, dois meio ponto alto e 3 meio ponto alto. Agora vamos estar aqui, galera, fazendo 9 pontos altos, ok? Vamos estar fazendo 9 pontos altos. Será da seguinte forma. Então vamos lá. Aqui, ó, um ponto alto. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9 pontos altos, ok? Nesse nono ponto alto, ponto aqui, galera. Nesse nono ponto alto aqui, eu fiz já um ponto alto nele, ok? E vamos estar fazendo, galera, mais dois pontos altos dentro desse mesmo local aqui, ok? Desse mesmo aqui, ponto alto que fizemos, ok? Fizemos um ponto alto, vamos estar fazendo mais dois pontos altos dentro desse aqui, ó. Aqui é o nosso nono ponto alto, ok? Então vamos estar fazendo mais dois pontos altos dentro dele, ok? Mais dois pontos altos dentro dele, totalizando 3 pontos altos aqui no mesmo local aqui, certo? No mesmo ponto alto aqui que fizemos, ok? No nosso ponto de base. Essa parte aqui, galera, é a parte onde o nariz, certo? A parte do nariz, ok, galera? Então vamos estar dando sequência aí à continuidade. Vai se dar a sequência aqui, galera. Ficamos aqui. É agora os outros 10 pontos altos que ficaram aqui. Vamos estar seguindo ele normalmente, ok? Vamos estar seguindo ele normalmente aí, ok? Então vamos lá. Olha. 1 ponto alto, 2, está seguindo normalmente aí, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 pontos altos aqui, ó. Como eu falei para vocês, seguindo normalmente aí, certo? Agora aqui vamos estar fazendo nossos 3 pontos, meio ponto alto, ok? Está fazendo nossos 3 meio ponto alto aqui, certo? Um meio ponto alto, dois. E vamos estar fazendo aí o nosso terceiro meio ponto alto, ok? Feito aqui nosso terceiro meio ponto alto, vamos estar dando sequência aqui fazendo mais 6 pontos baixos, ok, galera? Que é o total da carreira, mais 6 pontos baixos, certo? Aqui, certo, galera? E vamos estar fazendo aqui o nosso último ponto baixo, ok? Fazer nosso último ponto baixo. Galera, aqui totalizamos aqui com 12 carreirinhas, ok, galera? Vamos estar fazendo aí, galera, dessa mesma forma aí, ok? Aqui como já teve aumento, só que não vai ter mais aumento, ok? Vamos estar fazendo aí mais por duas carreiras, ok? Então vamos totalizar aí as nossas carreiras, 14 carreiras, ok? No total de 14 carreiras, ok, galera? Então façam aí, vamos fazendo normalmente aí igual iniciamos, ok? Aqui, ok? Vamos estar fazendo normalmente aqui, ó, 6 pontos baixos, 3 meio pontos altos e dando sequência aqui, certo? Dando sequência aqui. Vamos ter um total aí, ok, galera? De 21 pontos, ok? De 21 pontos. É isso aí, galera. Então, tá dando continuidade aí, certo? E eu encontro com vocês aí na 14ª carreira, ok, galera? Só retornando aqui, galera, falar para vocês, ok? Que ficamos aqui, galera, como teve esse aumento aqui, certo? De mais 2 pontos altos aqui no mesmo local aqui, certo? Vamos ficar aqui, galera, com 21 pontos altos, ok? Como antes era 19, aí acrescentou mais 2, então o total de 21 pontos altos aqui, ok? Nessa carreira aqui, ó. Nessa mesma sequência aqui, ó. Aqui fica normal, 6 pontos baixos, 3 meio ponto alto. E aqui agora ficou, como aumentou mais 2, ficou com 21 pontos altos, ok? Então volto aí com vocês na 14ª carreira, certo? Então, galera, concluímos aqui a nossa 14ª carreira, ok? Agora eu estarei, galera, iniciando aqui, certo? O nosso fio para estarmos prendendo a máscara, ok? Então vamos lá, galera. Olha, desde já também eu já explico aqui para vocês, galera. Se vocês acharem que a máscara ficou pequena, ok? É só vocês acrescentarem aqui em carreiras, ok, galera? Não tem problema. Vai de cada pessoa aí, ok? Exceto porque tem um rosto diferente do outro, que é totalmente diferenciado do outro, né? Então, galera, que eu estarei iniciando um total de 40 correntinhas. Eu estarei fazendo aqui, certo? Ok? E vocês façam aí. Eu estarei retornando com vocês, certo? Daqui a pouco. Então, eu estarei fazendo aqui as 40 correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Eu estarei dando sequência aqui e vocês façam aí o tamanho que vocês acharem melhor, certo? Vocês irão fazendo e irão medindo aí de acordo com o seu rosto, ok? Lembrando também, galera, que quem quiser colocar elástico, ok, é só vocês colocarem. Vocês façam dessa forma com os pontos baixos, com as correntinhas aqui, certo? E vocês voltam fazendo com ponto baixo, certo? Assim o seu elástico vai ficar perdido aqui, certo? Na verdade aqui, ó, quando vocês voltam com ponto baixo, certo? Ele fica aqui por dentro, ok? Aí, então fica bem legal, certo? Aí vai de cada pessoa, da criatividade de cada pessoa, certo? Então vamos lá, estarei fazendo as 40 correntinhas aqui, estarei retornando com vocês, ok? Então, galera, eu fiz um total aqui, galera, de 40 correntinhas, ok? E eu estarei fazendo aqui agora, prendendo aqui com ponto baixíssimo aqui, galera, olha, ponto baixo aqui, ponto baixo. Aqui nessa primeira correntinha aqui, carreira aqui, galera, certo? Vamos aprender com ponto baixo, ok? Prendi com ponto baixo, agora, galera, agora eu vou estar andando aqui sobre essa carreira com pontos baixos, ok? Então será da seguinte forma, essas correntinhas aqui que iniciamos, ok? Vamos estar fazendo aqui, ó, em cada correntinha dessa, ponto baixo, ok? Façam aí bem certinho, galera, para vocês não estarem perdendo nenhuma correntinha dessa, ok? O seu trabalho ficar todo legal aí. Certo, galera? Então façam aí, certo? Com pontos baixos aqui nessas carreirinhas, olha. Aqui, vocês vão fazendo aí ponto baixo, certo? Que aí eu retorno com vocês, certo, galera? Eu retorno com vocês aqui nesse outro lado, certo? Que é onde vamos estar fazendo, certo? Essa outra parte aqui também do outro lado, ok, galera? Então vamos lá.
Então, galera, concluímos aqui, fizemos aqui, ó, com pontos baixos, ok? Agora vamos estar, galera, fazendo aqui novamente 40 correntinhas. E vocês façam aí de acordo a quantidade de correntinhas que vocês fizeram aí, ok? Eu estarei fazendo aqui as minhas 40 correntinhas, ok? Uma, duas, três, quatro. E lembrando, galera, eu estarei fazendo aqui as 40 correntinhas e retornando com vocês, certo? Aqui. Aí estaremos fazendo aqui pontos baixos aqui sobre cada ponto aqui de base, o que até chegarmos aqui concluímos nosso trabalho, certo? Aí logo mais, galera, o que é que vamos estar fazendo? Eu estarei fazendo a aplicação das lindas flores aí, ó, essas flores para aplicação, eu estarei aplicando aí, certo? Na nossa máscara, ok, galera? É isso aí, galera. Eu encontro com vocês aqui. Vocês façam as 40 correntinhas aí, certo? Feche aqui com ponto baixo, ok? Vocês andam aqui, ó, sobre cada ponto de base aqui, fazendo ponto baixo, certo? E chegando aqui, nós vamos concluir, ok, o nosso trabalho, fazendo ponto baixíssimo e arrematando nosso fio, ok, galera? Então vamos lá. Encontro com vocês aqui, certo? Para estarmos arrematando nosso fio. Então, galera, eu fiz aqui as minhas correntinhas, fiz aqui o ponto baixo, certo? E estou caminhando aqui, ó, sobre cada ponto de base com ponto baixo, ok? Estarei chegando aqui e retornando com vocês. Então, galera, chegamos aqui nesse último ponto aqui, certo? Agora vamos estar fazendo ponto baixíssimo nele, ok, galera? Vamos estar fazendo aqui o ponto baixíssimo dessa forma aqui, ok? De uma forma que não fique um buraquinho aqui no meio, ok? Feito o ponto baixíssimo, vamos estar fazendo aqui um ponto baixo, certo? Pegamos aqui, ó, vamos estar arrematando o nosso fio, ok? Arrematando o nosso fio. Vamos estar puxando aqui, ó, e vamos aqui, ó, achar um jeito de esconder ele, ok? Será da seguinte forma aí, ó, vocês façam aí a arrematação aí dos fios que eu estarei fazendo aqui, certo? Porque cada pessoa tem um jeito de arrematar o fio diferente aí, ok? Eu estarei trazendo aqui para dentro, certo? E vai ser dessa seguinte forma, galera. Aqui está a nossa máscara, ok? Agora, galera, eu estarei falando para vocês, certo? Que eu estarei colocando aqui essas lindas flores, ok? Eu estarei esquentando aqui a minha maquininha de cola quente, ok? Estarei aí esquentando e estarei retornando com vocês, ok, galera? Então, galera, aqui concluímos, certo? Eu arrematei aqui o fio, ok? Arrematei aqui os dois fios aqui, os dois lados, certo? Agora vamos estar, galera, colocando, aplicando aqui as nossas flores, ok? Aí, galera, pra quem que quer fazer para os homens, é só não colocar as flores, né? Só não colocar a flor aí, certo? Eu estarei aqui fazendo agora a aplicação, ok, dessas flores. Eu mesmo eu escolhi aqui, eu optei por colocar duas flores. Mas como eu falo, vai de cada pessoa, né? Cada pessoa é cada pessoa aí. Vocês escolhem aí de acordo, certo? Que vocês acharam melhor, se vocês quiserem colocar mais flores, né? Mas eu não coloquei porque eu achei que ia ficar demais, né? Aí eu coloquei e resolvi só colocar duas. Então vamos lá, galera. Para estarmos aí colando, certo? Fazendo a aplicação das flores, certo? Eu estarei pegando aqui a minha cola quente, ok? E estarei fazendo um pequeno pingo aqui, galera. Olha, é bem pouco, ok? É bem pouco aqui, certo? Olha, bem pouco. Pego aqui rápido e faço isso, da seguinte forma, certo? E colo aqui o nosso trabalho, certo? Colei aqui o nosso trabalho, certo? Agora eu vou estar vindo aqui pro próximo, ok? Vou estar pegando aqui a nossa outra flor. Certo? E inclusive eu estarei colocando na descrição do vídeo, viu, galera? Eu estarei colocando aí na descrição do vídeo sobre essa flor, certo? Que eu fiz o passo a passo para vocês. Vejo aqui o local certo, certo? Vou pegar aqui essa outra florzinha aqui. Vejo o local certo para estar colocando ela, ok? Vê que tá aqui certo, que vai ser aqui o local dela. Pego aqui, ok? Marco aqui com o dedo. Faço aqui. Pingo aqui, apenas um pinguinho, ok? E venho aqui, galera, olha. E coloco, ok? E aplico. E o nosso trabalho ficou dessa forma aí, viu, galera? Super bonito aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado, ok? Ficou muito bonita. Eu estarei colocando na descrição do vídeo, viu, galera? Como vocês fazem essa mini flor, ok? Para aplicação. Inclusive tem no meu canal também. Galera, enquanto a questão do forro, ok? O mais utilizado aí para máscara é forro TNT, certo? Forro TNT ou outro tipo de fio, outro tipo de pano, certo? Para vocês colocarem aí. Essa aqui mesmo eu estarei pedindo uma costureira para estar colocando para mim, certo? Até porque eu não sei costurar,
certo? Eu estarei pedindo a uma costureira para estar colocando forro para mim, certo? Para estar dando de presente ela. Galera, é isso daí. Eu espero que vocês tenham gostado, certo? E deixe seu joinha, se inscreva no canal desde já. Já agradeço aí a presença de todos vocês. Galera, comentem aí o que vocês acharam do vídeo, certo? E é isso aí, galera. Se vocês quiserem colocar aí mais flores, aí é só vocês colocar. O meu Instagram, galera, é @leonardocrochê, ok, galera? Então, me segue lá no Instagram, se inscreva aqui no meu canal, certo? E fique por dentro de todos os passo a passos aí, certo? Do meu canal. É isso aí. Todos fiquem com Deus, galera. E até o próximo passo a passo, galera. Tchau, tchau, galera.